Itapaci. Bom demais, é isso daí, nosso percussionista Irisnan de Souza Liquinha aqui junto. Aqui. Muito bom. Folia de Reis de Itapaci, o capitão Cleiton Ferreira, esse daqui é o grande Cleiton Ferreira, capitão da Folia de Reis de Itapaci. Obrigado, meus amigos, um abraço pra todo mundo aí, viu? Vamos acompanhar nós aí no canal da Folia de Reis de Brotão. Grande Cleiton Ferreira, grande abraço. Pessoal que conhece a Sueli, grande abraço, né, Sueli? Um abraço para todos que vai nos assistir, né? Um beijo para cada um. Muito bom.